Ainda sigo aqui em Madrid, gente. Acabei de gravar o vídeo do Palácio Real. Vou deixar aqui também na descrição. Vocês vão lá ver depois. E eu vim reto desde... Vamos cortar, voltamos aqui outra vez. E agora eu vou comer, deu fome. Eu vim caminhando dali do palácio, ó, tudo reto aqui. Tem um lugar aqui que eu quero comer, que é do mesmo dono do lugar onde eu comi os churros, que eu também mostrei aqui no canal, vou deixar aqui também na descrição. Fiz um vídeo de melhor de três de churros com chocolate aqui em Madrid. E eles têm um restaurante. Vou pra lá agora porque eu vou comer o menu do dia. E o que é o menu do dia? O menu do dia é uma forma de comer barata, é isso. Não, deixa eu explicar. É, os restaurantes, para sacar para tirar o máximo de benefício, eles têm que oferecer uma forma atrativa, né, para as pessoas comerem no local. Bom, enfim, eles precisam ter giro de dinheiro. Então eles fazem um menu do dia, que é um menu que é entre um primeiro prato, segundo, sobremesa e bebida, tudo incluído num preço fixo. E dependendo do restaurante, né, do local que você vai comer, vai ser um menu diferente. E a cada dia eles variam, né? De segunda a sexta-feira eles oferecem isso somente no horário do almoço e só de segunda a sexta-feira. Então agora eu vou para esse lugar para provar, ver como que tá. Fiquei curiosa porque é um local já que os churros deles, né, passou já por 5 gerações. Então é um local de referência aqui e é uma família que construiu o seu patrimônio aqui em Madrid. Então eles não só têm o local dos churros, também tem restaurante e outras coisas, sem contar os patrimônios que eles devem ter por aqui espalhado, né? Então vamos para lá, vou provar e vou compartilhar com vocês a minha experiência nesse lugar. Esse lugar está pertinho do palácio aqui, do Palácio Real de Madrid. E, gente, eu quero aproveitar também, se estiverem gostando do vídeo, já deixa o like, não se esqueça. Se inscreva no canal e também me sigam lá no Instagram, que eu vou compartilhando as fotos dos meus passeios por aqui também. Hoje eu vou conhecer e provar o Madrid Grill, que está a 2 minutos da Plaza Mayor de Madrid. Esse restaurante, ele é 100% gluten-free, ou seja, todos os pratos que elaboram aqui estão aptos para celíacos, para aquelas pessoas que têm intolerância ao glúten. Também para quem está de dieta de glúten ou também para os curiosos como eu que queiram conhecer e provar. E aqui é possível encontrar desde pratos típicos, tapas, carnes grelhadas, lanches como hambúrguer de carne, de frango. E a vantagem de ser um restaurante 100% gluten-free é que evita a tal da contaminação cruzada, que é quando o alimento entra em contato com o glúten ou é elaborado em superfície ou com utensílios de cozinha que tiveram contato com o glúten. O menu do dia tá aqui, é um papelzinho aqui com os pratos que eles oferecem. É a minha primeira vez aqui. De curiosidade mesmo, eu passei aqui na frente, né, como eu comi os churros. Aí eu falei, ah, eu achei interessante esse lugar. A moça me falou o horário, que eles estão de 1 da tarde, começam a servir o menu e vão até as 4. E eu pensei, bom, como está pertinho aqui do palácio, por que não, né? O menu do dia, você paga um valor fixo, aí entra o primeiro prato. Aqui eles têm sopa de cocido, tem arroz caldoso de marisco, habitas tiernas com jamón y huevo e salmorejo. Bom, habitas são como umas... Ai, gente, é um tipo de legume, que é tipo um feijãozinho plano, se eu não me engano é isso. E vem com jamón e ovo. Tem uma outra opção que eles têm aqui, é o salmorejo. O salmorejo lembra um pouco o gazpacho. É servido frio, com tomate, pimentão, cebolas, temperinhos, né? E de segundo você pode escolher ou o cocido completo, albôndegas de frango com molho. Tem também entrecô de vaca, de carne de vaca, né? Eles trouxeram também a carta aqui, que tem um montão de coisa, que deu vontade de provar tudo. Mas vou ficar com o menu, né? Vamos provar o menu. Tá 17 euros. Aí também no menu inclui uma sobremesa e a bebida. Também outra coisinha que eu não tinha visto também, que no menu do dia inclui também o pãozinho. Bom, é isso, eu vou pedir menu mesmo. De primeiro eu pedi o arroz caldoso, que é um arroz que ele vem assim, bem molhadinho, ó, e é com marisco. Bom, eu adoro marisco. Bem, parece uma sopinha mesmo isso aqui. Calma, tá bem quente. Eles fazem um sofrito com tomate e pimentão. O sofrito é tipo assim, fazer um refogado mesmo de tomate com os temperinhos, né? A cebola, o pimentão e tudo. Aí na hora de preparar esse prato, eles colocam o sofrito, aí colocam o caldo e o arroz. Aí eles colocam bastante caldo pro arroz ficar assim, ó, praticamente nadando no molhinho aqui. Eles fazem um camarão inteiro, ó. Deixa eu tirar aqui a cabecinha dele, que eu não vou comer a cabecinha. Além do camarão, também vem mexilhão. Olha que enorme essa almeja. Uau! O que eu faço com ele? Nossa, muito boa. Tem outros lugares que oferecem um menu do dia mais econômico, tipo 11, 12, vai depender do lugar. Só que aqui, gente, eu vi assim que é bem caprichado. Esse aqui é o meu segundo prato, é um entrecôte. Eu pedi no ponto, você escolhe o ponto, se você gosta pouco feito, bem feito, né, você escolhe. E acompanha também umas batatinhas fritinhas. O cheiro tá muito bom da carne.
Nossa, dá pra notar que eles dão uma pré-cozida aqui nessa batatinha e depois fritam. Nossa, fazia tempo que eu não comia uma batatinha assim frita tão boa. Batata mesmo, né, gente? Não batata do McDonald's, essas batatas de fast food, né? Eu pedi no ponto, mas acho que eles passaram um pouquinho, ó, aqui. A não ser que esse outro, essa parte aqui tá menos, tá melhor. Tá muito boa. Só acho assim que poderia ter um pouquinho mais de sal. É só pedir também. Mas tá bom. Como tá perto de ponto turístico, então acaba enchendo aqui. Eu cheguei e tava vazio, claro, foi na hora que abriu. Mas agora mesmo, né, como já é horário de almoço, já tá bem ocupado aqui as mesas. Eu tô observando e aqui vem muito turista. E o pessoal não fala nada de espanhol. E os camareiros, os garçons, né? Aí sei lá, gente. Eles também não falam inglês e entendem muito pouquinho. Eu acho que muitos turistas europeus, eles já dão por feito de que vão chegar em qualquer lugar vão falar inglês com eles. Então eles não se esforçam em nada, sabe? Em aprender o básico do espanhol. De sobremesa, eu pedi um flan, que foi o que ele me recomendou daqui. Geralmente no menu não tem muita opção assim de sobremesa, né? É tipo duas, três sobremesas ou café, né? Aí eu perguntei pra ele, o que você me recomenda? Aí ele me recomendou um flan. Então tá, eu vou seguir o que o garçom me recomendou, né? O flan é igual um pudim, gente. É igualzinho um pudim. Ó, vem essa caldinha aqui, ó, que é o caramelo, igual do pudim. E o que leva o flan? Leva leite, ovo, açúcar e baunilha. É isso. Como ele dourou bem, aí fica aquele gostinho mais de queimadinho, né? Caramelo. Pra quem gosta, né? Eu, assim, não sou muito, muito fã de pudim, assim, quando o caramelo fica bem, bem queimadinho. Mas tem quem gosta. Esse daqui é um menu do dia que eu provei aqui em Madrid. Tem vários outros lugares, tem outros preços também. Eu gostei aqui da qualidade, gostei dos pratos, são bem fartos mesmo. Embora, assim, o menu tá custando 17 euros, mas eu gostei. Eu particularmente, assim, pra se for comparar, assim, qualidade, preço, o atendimento, o local também, super confortável, super cômodo, bonito também. Se eles cobram 17 euros no menu, é porque eles estão oferecendo pratos com uma variedade e qualidade também, né? Bom, e é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, dessa minha experiência aqui provando o menu do dia aqui em Madrid. E se vocês gostaram, como sempre, já deixa o like, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!